O universo da bicharada é realmente fenomenal. Novas informações são descobertas e sempre com algo surpreendente que você não sabia sobre algumas espécies de animais. Mas antes, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações. Só para você ter ideia, os animais passaram do mar para a terra há 414 milhões de anos, ou seja, eles têm muita história para contar para nós. Conheça 21 curiosidades inusitadas do reino animal. Os ursos polares não emitem calor detectável. Um atum pode nadar até 64 quilômetros em um só dia. Alguns anfíbios saltam distâncias que correspondem a 100 vezes o seu tamanho. Os ratos também sentem cócegas. Os escorpiões brilham no escuro sob raios ultravioletas de uma luz negra. Galinhas com lóbulos vermelhos da orelha põem ovos castanhos. Já as com lóbulos brancos põem ovos brancos. E as cabras têm sotaques diferentes. Quando um gato se apoia em você com a cabeça, ele está mostrando confiança. O pica-pau pode dar 100 bicadas por minuto em uma árvore. Os beija-flores podem voar de frente, de costas e até mesmo de ponta-cabeça. As formigas são equipadas com 5 narizes diferentes. Os golfinhos dão nomes uns aos outros. Centenas de árvores crescem devido às sementes que os esquilos perdem pelo caminho. Os pandas recém-nascidos são mais leves do que uma xícara de chá. As ostras mudam de sexo, dependendo do que é vantajoso para o acasalamento. Coalas têm impressões digitais quase idênticas aos dos seres humanos. Chow Chow e Sharpei são as únicas raças de cães que não têm a língua rosa. As orcas não são baleias, mas sim uma espécie de golfinho. O leite de cabra tem mais cálcio do que o leite de vaca. Ursos adultos podem correr tão rápido quanto os cavalos. O coice mais poderoso que existe é o da girafa.